Bom dia a todo mundo, pessoal. Estava trabalhando aqui, esqueci da hora. É, já deu 10 horas, né? Então, acho que a gente pode pouco a pouco começando. É... Vamos só ver se mais uma pessoa ou outra entra, né? Vamos lá. Tem um comentário aqui que foi só bom dia. Então, bom dia para todo mundo e... Deixa eu compartilhar minha tela aqui. Opa. É, vamos lá. Então, se eu não me engano, ontem a gente parou aqui nessa discussão das equações de Einstein, né? Então, a gente estava. É, eu comecei a argumentar o, o, é, sobre a teoria do Einstein, né? Então hoje a gente vai seguir esse caminho. É... Bom, então. É... Deixa eu fazer alguns comentários aqui, só para. Bom, então, como. como... É, a teoria, então, a equação dinâmica na, na teoria do Einstein, né? Então, na teoria do Einstein, na, na realidade geral, né? O campo dinâmico, então, é a métrica, Gemini, né? É, então, você vai ter a equação dinâmica para esse campo aqui, né? Que deveria ser uma equação de segunda ordem, né? Para o campo dinâmico. Então, uma solução das equações de Einstein significa encontrar uma métrica, né? Então, é, o que significa encontrar uma médica? Idealmente, né? é igual no eletromagnetismo. A ideia é você dar uma distribuição de fonte e você encontra qual é o campo gerado pela aquela fonte. Quem é que dá, quem é a fonte na gravitação? Né? A fonte na gravitação, que a gente chama de tensor energia momento, a gente vai falar dele hoje, tá que no fundo é, a, é uma descrição termodinâmica do... Da matéria e energia que está tá permeando o espaço-tempo. Né? Então, no fundo, é matéria e energia, que são fontes da gravitação. Então, você fornece é, a fonte, que é o lado direito das equações de Einstein, e, resolvendo as equações de Einstein, vocês encontram uma métrica específica. Tá? Isso, então, é a equação dinâmica para a métrica, né? para o campo gravitacional. <laughs> Agora, a gente muitas vezes está interessado em como é que a própria matéria se movimenta nessa, no espaço-tempo. Né? Então, tem duas situações. É, você pode querer saber como é que a, a fonte está se comportando. Né? Então, isso é uma coisa mais complicada, porque a fonte é curva o espaço-tempo. Então, você pode estar, por exemplo, uma situação em que você tem dois buracos negros... É, é, colidindo, né? Eu sempre esqueço como é que se fala, merging, né? Como é que fala esse português? Esqueci. Mas é assim, eles, eles é, em interação até em, em órbita circular, né? E até se chocarem. Então, os dois objetos curvam o espaço-tempo. Então, isso é uma situação muito complicada, né? Descrever De a fonte que curva o espaço-tempo se movimentando no próprio espaço-tempo. Existe uma outra situação que é que Assim, é, é bem mais simples de tratar e, e, e inclusive, para testar a gravitação, muitas vezes é, é o suficiente, que é da partícula teste. Né? E aqui a coisa é análoga ao eletromagnetismo também. Você pode imaginar é, uma partícula teste, então, uma partícula que tem uma carga, né, entrando numa região de campos eletromagnéticos. Então a carga da partícula pode ser pequena o suficiente a ponto de não perturbar esse campo eletromagnético que está lá, né? Então você pode numa primeira aproximação entender que a partícula está sentindo os efeitos do campo eletromagnético, né? Por exemplo, pela força de Lorentz, mas ela não está modificando a estrutura do campo eletromagnético, tá? Então essa é uma configuração. É um pouco idealizado, mas em certas aproximações são válidas. E na gravitação, a gente também tem essa possibilidade né, dessa situação de partícula teste. A ideia então é que você tenha algum corpo, pode ser um, um fóton, pode ser, um, um por exemplo, a Terra, pode ser a Lua, pode ser o próprio Sol, dependendo da situação que você está. Né? É, é, então é, é, um, é um objeto. Cuja a massa e a energia que ele contém é pequeno o suficiente para não perturbar o espaço-tempo no qual ele está imerso. Tá? Então, por exemplo, se vocês imaginarem a Terra se movimentando no sistema solar, o campo gravitacional produzido pelo Sol é muito mais forte do que o campo gravitacional produzido pela Terra. Então, para estudar o movimento da Terra em sua órbita, né, translação. Você não precisa levar em conta o quanto a Terra curva o espaço-tempo. Agora veja outra situação, se você estiver olhando para a lua, o movimento da lua, aí você não pode mais desprezar o quanto a Terra curva o espaço-tempo. Então é tudo uma questão de o que a partícula teste depende da situação. OK. Longa longa conversa para dizer então que partículas testes vão seguir geodésicas, né? Então seguem curvas geodésicas. Tá. É, as curvas geodésicas, é, eu não acho que eu não tive tempo aqui de introduzir com calma com vocês, mas é a generalização de retas, né, para espaços tempos curvos. Tá? Então, ela define a distância. Então, por exemplo, se vocês quiserem, é, a gente pode definir, né? Então, vamos definir um funcional distância que é o seguinte, então a gente tem, a gente pode definir, vou chamar de S, né? Então vai ser a integral do intervalo o dS. né? Para lembrar o o dS ao quadrado é igual dxni dxni, né? Então isso aqui dá a distância entre dois pontos, então a gente pode definir o funcional que é a integral desse ds né? Então, isso aqui vai de um ponto X1 até um ponto X2. Tá? E vocês podem perguntar ah, qual é a trajetória que extremiza esse, esse funcional. Então, se vocês pegam ΔS igual a zero, usa equações de Euler-Lagrange. Né? No fundo, isso aqui vai dar uma equação de Euler-Lagrange, é, eu já vou dizer como, mas não importa, vocês vão encontrar a equação da geodésica Tá? E ela está expressa aqui, É essa equação aqui. Tá bom? Onde você tem aqui a conexão, que na realidade geral é o símbolo de Christoff. Tá? Então é dado em termos de derivadas da métrica. Tá? É, a gente já comentou que todas as equações dinâmicas deveriam ser equações covariantes. Né? A gente, é, e isso tem a, tem a ver com, com toda a. O espírito da teoria da realidade geral. E essa equação da geodésica não está aqui é, explicitamente como uma equação covariante. Né? Você vê que tem um símbolo de Christoffel aqui, explícito. Né? Ele não se transforma como um verdadeiro tensor. O ponto importante é lembrar que esse primeiro termo também não é um verdadeiro tensor. E aí a transformação do gama é, acaba sendo anulada por pela esse primeiro termo. Eu posso reescrever essa equação de uma outra maneira, que aí fica explicitamente covariante, quer ver? Lembra o seguinte, quando a gente tem uma curva, uma curva qualquer x -mi de lambda, né, O vetor tangente da curva, que a gente chama de v -mi, ele é dx mi de lambda. Certo? Então eu estou vendo aqui, ó, o v mi tá aqui e aqui também tem o v mi, né? Então eu posso reescrever a ah, E mais um ponto quem é então essa derivada segunda, né? Derivada segunda de mi com relação a delambda? Isso aqui eu vou escrever assim. dx mi dλ. Então isso aqui no fundo é dv mi delambda, certo? E quem é dv de delambda? Vocês podem usar a regra da cadeia. Isso aqui é dx alfa delambda dv Aí, peraí, aqui eu tenho que tomar cuidado. É, bom, tudo bem. DX alfa, certo? Então, isso aqui no fundo é V alfa, isso aqui é V alfa. V alfa. DVM. D. Ups, perdão. Alfa. de x alfa. Tá bom? Então. É, então, só para deixar bem claro, né? Deixa eu pegar uma outra aqui, Então, ó, o esse termo aqui, esse primeiro termo aqui, a gente pode reescrever ele dessa forma aqui, tá? É isso que eu mostrei, tá bom? E aí, e a gente pode pegar esses dois termos aqui e escrever como V alfa também, tá? Então, deixa eu agora limpar um pouquinho essa confusão que eu fiz. eu vou reescrever então da seguinte maneira ó. É, então eu vou ter essa equação aqui ela pode ser reescrita como vα alfa dv mi Tx alfa, né, que é esse primeiro termo mais mi alfa beta re alfa v beta, tá? Que é também v alfa vem aqui ó V-alfa, V-mi, mais mi-alfa-beta, V-beta. Que, no fundo, é simplesmente V-alfa, gradiente-alfa, V-mi. Certo? Então, a equação da geodésica... É... Tá, só um segundo. Tem uma mão levantada para fazer a pergunta, né? Então, a equação da geodésica, deixa eu só para terminar, ela pode ser, então, Escrita de uma maneira covariante, perdão, assim. Isso aqui é V alfa, derivada covariante alfa, Mi igual a zero. Isso aqui é idêntico. Tá? Então é a derivada covariante do vetor tangente projetada ao longo da própria curva. Tá? E aqui fica evidente que é uma equação covariante. É, tem uma pergunta, né? A Júlia acho que quer, quer falar. Deixa eu... Pode falar, Júlia? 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 Júlia. Pode falar. Tá bom. Qualquer coisa depois ela. Então eu vou tirar aqui a permissão. Se depois você quiser, pode escrever no chat ou então depois você pode falar também, Júlio. Tá? É, talvez para fazer a pergunta depois, talvez, não sei. Mas então tá bom. Então e então partículas testes seguem essas Ups, essa curva da geodésica. Tá? É... Então é isso. E essa constante, K, que é 8Pg sobre C4. O valor dela é para a gente poder recuperar a gravitação newtoniana no limite adequado, tá? Ok. Para quem tiver interesse, eu não vou entrar nesses detalhes, mas a gente pode encontrar a equação de Einstein através de um princípio variacional, né? Então, o campo dinâmico, como a gente falou, é a métrica, né? A lagrangiana em geral depende só do campo e da primeira derivada. Na realidade geral, tem uma sutileza que como você não consegue construir tensores só com esses caras, você tem que ir para a derivada segunda, que é justamente o tensor de Riemann, né? E é, uma longa história afirmada rapidamente, a ação da gravitação é isso aqui, tá? Então tem um raiz de menos G, é o determinante da métrica, né? G é o determinante da métrica, então a raiz de menos determinante da métrica, e tem aqui o escalar de Hit. tá? Essa é a ação da gravitação, tá bom? E só assim um comentário bem passando, né? Quando vocês já devem ter ouvido falar de teorias F de R, né? Que inclusive o pessoal escreve assim, F de R. Então, a F de R é uma generalização da relatividade geral, justamente porque você troca aqui na ação, você troca esse termo aqui, que é só R, né? Para a gravitação, você leva para ser uma função arbitrária de R, tá? Então, pode ser. Potências de R, pode ser exponencial de R, pode ser o que for. Tá? Isso muda a dinâmica da sua teoria. Se tá? mudou a Lagrangiana, mudou a dinâmica. Tá bom? Então vamos falar um pouquinho sobre os campos, né? O campo de matéria. Eu estava falando só de gravitação até agora, então vamos falar um pouquinho sobre os campos de matéria. A descrição, como eu já adiantei, é através de uma descrição termodinâmica. Então, a gente descreve os campos de matéria através de fluidos. Né? Então, deixa eu fazer uma breve revisão. De fluidos não relativistas. Então vamos lá para a mecânica dos fluidos convencional. Tá? É, o fluido, ele, você precisa, ele tem um campo de velocidade, né? então ele tem um, um, um campo de velocidade V, e você, além disso, precisa de duas quantidades termodinâmicas. Né? Então a gente precisa de cinco equações para descrever a evolução dessas cinco quantidades: duas termodinâmicas e a velocidade do elemento do fluido. Né? Então. Quando a gente estiver falando de fluidos perfeitos, daqui a pouco eu posso generalizar para fluidos reais, né? Não são perfeitos, tem viscosidade e tudo mais, mas vamos começar por fluido, per, flu, perdão, fluidos perfeitos. Então, a lei de conservação de, de matéria, eu estou botando esse índice Mzinho aqui embaixo do rho para deixar bem claro que esse rho aqui é uma densidade de matéria, tá? Então, não é ainda a densidade de energia como na gravitação, tá? Então. A lei de conservação de matéria, que no fundo está expressa aqui da sua forma integral, ela pode ser é, explicitada na forma diferencial dessa maneira aqui, né? Isso basicamente vai dizer que dentro de um, de um elemento de volume infinitesimal, né, é, a variação de matéria lá dentro vai ser igual à diferença entre o que saiu e o que entrou. É basicamente isso que está sendo dito aqui nessa, nessa equação, certo? É... E aí uma coisa interessante é que a gente pode definir esse, esse vetor quadridimensional, né? onde aqui na parte espacial a gente tem o fluxo de matéria, né? então isso aqui é, é, é fluxo de densidade, né? então tem o ρm vezes v, então isso aqui é uma, é tipo uma corrente de matéria, né? densidade de corrente de matéria. E na, na parte é, J0 tem aqui o o, o ro MC. tá então se eu definir esse quadro vetor é, eu posso reescrever essa equação aqui em cima como sendo o divergente quadridimensional desse Jm tá bom é... Aí, o Luiz está o Luiz fazendo uma pergunta sobre é, teorias FDR. Vamos deixar isso para discussão, tá? Porque sai um pouquinho da linha aqui, mas guarda a pergunta e me traz de novo quando a gente para para discussão, por favor. Tá bom, Luiz? É. Então, toda vez que a gente tiver uma equação é, desse tipo aqui, divergente, quadridimensional de alguém igual a zero, isso vai estar tá associado a uma lei de transformação. É, desculpa, uma lei de conservação, né? E aqui está explicitamente, vocês podem, é só definir esse J.mi dessa maneira, vocês vão ver que essas duas equações são idênticas, tá bom? É... E a gente também tem lei de conservação da entropia, né? Então vai dizer que o ds/dt igual a zero, eu estou falando a entropia por unidade de massa, né? Então esse Szinho é a entropia por unidade de massa, tá? E essa derivada total temporal pode ser aberta como sendo uma derivada parcial, e o V escalar grade, né? Estão familiarizados com isso, né? Ok, então isso aqui é a lei de conservação da entropia, né? E aí se a, gente, a gente pode, de novo, definir um outro vetor, que eu, é, a gente, que eu estou chamando aqui de é, vetor fluxo de entropia, tá aqui, né? É definido, então, essa aqui é, essa primeira parte aqui é a parte temporal dele, então isso aqui é o S0. Isso aqui é o, a parte espacial, é o Si, está aqui, né? é ρSv. E se vocês manipularem essas duas equações, aí tem que usar a lei de conservação de matéria também, para poder, é, poder torná-la quadridimensional, mas tudo bem, é para poder botar o V lá dentro. Mas vocês podem mostrar que é, esse vetorzinho, fluxo de entropia, também se conserva quadridimensionalmente. Então, o divergente dele é zero. Então, como eu falei, toda vez que tiver uma lei, um tipo um, uma equação que é divergente de alguém igual a zero, isso está associado a uma lei de conservação, tá? Isso tem tudo a ver com o Teorema de Neder, né? As cargas de Neder e correntes de Neder, tudo mais, tá? E tem a ver com simetrias, tem a ver com uma série de coisas. Bom, mas vamos lá. E a outra equação que a gente tem é a equação de Euler, que no fundo é a equação de força, né? Então e vai dizer para a gente que menos o gradiente da pressão, é, isso produz uma força, né? Isso aqui é uma densidade de força. Então, do lado esquerdo aqui a gente tem é, uma densidade de força também, então é ρ derivada de velocidade com relação ao tempo. Tá? E pode abrir a derivada total também e reescrevê-la dessa maneira aqui. Tá bom? Aí tem um, uns passos aqui que eu não vou <laughs> entrar em detalhe, mas é o seguinte: olha, se vocês usarem Lá da termodinâmica, né? Então, define a energia interna né? específica, ou seja, energia por unidade de massa, né? Quando eu falo específica, é tudo por unidade de massa, né? Então, define a energia interna específica, é... define a entalpia específica, tá? Isso aqui é tudo termodinâmico, não estou tô, tô definindo nada de diferente, Isso aqui é não relativista, né? E lembra da primeira lei da termodinâmica? Talvez vocês não, não sei se vocês estão familiarizados com essa escrita, mas isso aqui seria o du é igual a ΔQ menos P dV. Né? Só que o DV vocês podem reescrever dessa maneira aqui, dR sobre ρ2. Tá? Então, isso aqui é só a primeira lei da termodinâmica. Tá bom? É... Amanda falou assim, calma, o fluxo de densidade é o J ou o J pequeno? <laughs> tá bom, vou ficar calmo. É, qual é a pergunta? O fluxo de densidade... Então, esse J mi é o fluxo de densidade covariante. Tá? Esse J aqui é o fluxo de densidade trispacial. Tá? Os dois são fluxo de densidade. Um é covariante, é quadridimensional, e o outro... É tridimensional, tá bom, mano? Tá. É... Então voltando para cá. Então, se vocês pegarem a equação de Euler, né? Multiplica a equação de Euler, pega a equação de Euler aqui e multiplica por m v, tá? Que é o que eu estou fazendo aqui. Aí, se vocês juntarem isso, vocês podem reescrever ela dessa maneira aqui, tá? É, onde esse q está definido aqui? A interpretação dele é densidade é, é, fluxo de densidade de energia, tá? Se você estiver falando de campos eletromagnéticos, esse q é justamente o vetor de Ponte, né, Que dá uma densidade de fluxo de energia, tá? É, então isso aqui de novo é uma lei de conservação, aqui uma lei de conservação de fluxo de energia, tá bom? Então só estou construindo as coisas básicas. É, e a gente pode falar também de densidade de momento, né? que agora vai começar a ficar mais interessante. Então, a gente tem uma densidade de momento que é o ρv. Né? Aqui tem um mzinho, perdão. Né? Isso aqui é a densidade de momento. Tá? E aí, se vocês tomarem a derivada é, temporal desse cara, é, aí você vai abrir, né? então vai dar a derivada em ρ vezes v mais ρ vezes a derivada em v. E vocês manipulando aquelas equações que eu já mostrei, vocês podem chegar nessa expressão aqui. Tá bom? É, é só usar as equações, as outras leis de conservação. E aí simplifica essa equação e ela fica com essa cara aqui. tá E aí a gente pode reescrever ela dessa maneira aqui que é mais sugestiva para a gente. Tá? Então, o que a gente tem é a derivada temporal do fluxo de momento, que tá aqui, é Rovei, só. Então perdão, que tem um type, né? Todos esses ROIs aqui tem m embaixo, tá? Que faltou, eu só esqueci, perdão. Mas todos eles são fluxos de só densidade de matéria. Então, a, a, a variação no tempo do, do, da densidade de momento é dada como... Uh, bom, já aproveito. É dada como sendo esse termo aqui, menos o divergente desse p né? onde P e K saem lá, vocês podem ler daquela expressão, ele está aqui. Tá? Então, é Rho VJ mais P delta de J, tá? que está associado a uma densidade fluxo de momento. Tá? Vamos fazer uma interpretação física dele. Né? Então, vamos pegar essa equação que a gente tem aqui, né? que é uma, uma lei de conservação, e fazer uma integral no volume. Então, tá? é... E aí, para fazer a o no volume, a gente pode usar Gauss, né? Porque aqui eu tenho divergente do P de K, então eu faço é, Gauss. E aí eu vou encontrar que a variação desse cara aqui dentro, né, no tempo, vai ser dado pela integral da superfície desse cara aqui, né? Então, a gente vê que esse cara aqui, quer dizer, o P e K contraído com NK, o NK é uma direção, né? É um vetor unitário, tá? Então, isso aqui vai dar o que para a gente? É exatamente isso que eu escrevi. Né? Então, vai dar a quantidade de momento I por unidade de área por unidade de tempo. Certo? Então, isso aqui é a quantidade de momento I por unidade de área por unidade de tempo. Né? A área perpendicular ao NK. Tá? Logo, esse PIJ, ele dá para a gente o fluxo de momento I ao longo da direção J. Tá bom? Essa é a interpretação desse PIJ. Tá? É fluxo de momento I ao longo da direção J. Tá? OK. Isso tudo é mecânica, é... isso é flu... fluidos na mecânica não relativística. Né? Bom, e agora só um último comentário é isso era para fluido perfeito. Como é que a gente fala para fluidos que são reais, né? que têm viscosidade e tudo mais? A gente precisa generalizar justamente esse Pij, né, que no fundo está associado ao tensor de estresse, né, do lado da, quem fez, engenharia mecânica sabe muito bem disso, né? Então, o que a gente generaliza é, ele não é só mais o rho e vj, mas a gente tem que botar esse o tensor, que é chamado tensor de estresse, né? E dentro do tensor de estresse tem o termo lá do p delta né? como antes, mas além dele tem um tensor de viscosidade, esse Pij tá bom? Então, se vocês forem falar de que de viscosidade, a generalização aparece dentro desse tensor aqui, Pij. Tá? Ok, agora a gente quer tornar isso tudo relativístico, né? Então, lembra o seguinte, como é que a gente fazia na mecânica, né? A gente tinha lá energia e momento linear, né? E o que a gente fazia era construir um vetor, então do momento linear P, né? trivetor, a gente construiu um quadrivetor, tal que a componente espacial era justamente o trivetor original. Tá? Então, é claro que a coisa é bem mais complexa do que eu estou falando, mas eu estou só tentando é, apresentar de uma maneira é, talvez não tão jogada, né? Então, o que a gente vai querer fazer é justamente isso. Então, é generalizar, construir. Então a gente quer construir. A gente tem aquele PJ, né? Que ele é uma matriz 3 por 3 né? Então cada índice aqui é só espacial. A gente vai querer construir um cara que eu vou chamar de T, por questões que não não é escolha minha, todo mundo usa assim, né? Então vai ser um cara quadridimensional tal que o T e J seja igual ao P e J, tá? E eu quero que o T e J seja igual ao P e J quando eu recaio na é, descrição não relativística, ou seja, então eu quero um sistema de coordenadas comóvel, né? Que é localmente a, a mecânica newtoniana, tá? Então, é isso que a gente vai querer fazer, vai querer generalizar o P e K, pra um, pra um, então eu vou ter um T e K, né? Que seja igual ao P e K é, nesse sistema comóvel, né? Então... O T e K vai me dar fluxo de momento I na direção K, tá? igual o P e K. Tá? E aí agora a gente tem que entender quem é esse Tmm, né Então, o que a gente tem que fazer de esforço agora é entender quem é, então, o T0. ou oh, perdão. Quem é o T0K. Esse não é difícil de entender. Lembra da generalização do Pmm, né O P era P0. E PI. Né? Então, o que era momento na direção I, quando você bota a componente zero, virava energia. Lembra? Então, o T0K vai ser fluxo, não mais de momento I, mas de energia na direção K. Tá? Isso é meio imediato. O que a gente tinha de fluxo de momento vira fluxo de energia. Isso é, a gente já esperava. Né? O que talvez seja mais complicado é quem é o TK0? Né? Eu trocar o momento I por fluxo de energia é meio direto. Agora, se eu trocar a direção K, o que, que significa, então, eu ter alguém na direção temporal, na direção zero? Né? Então, deixa eu fazer aqui um, uma, um argumento rapidinho, que é o seguinte. Olha só, vamos pensar. Então, é, vamos pensar num vetor que é o fluxo de partículas, tá? quadridimensional. dimensional O que, que ele me dá? A componente N, o N0, né, vai me dar basicamente, tem um, um fator C aqui que é por questão de unidade, não importa, mas ele vai me dar a densidade de partículas, tá? Então ela, ela me dá uma densidade, número de partículas, tá? Não, é, não tem a ver com massa, não tem com nada. É só quantas partículas tem ali por unidade de volume, tá? Então é densidade de volume, desculpa, densidade de partículas. E aqui eu vou ter o um fluxo de partículas, que é a densidade vezes a velocidade. Tá bom? Então, se eu juntar, agrupar esses caras dessa maneira covariante aqui, né, num vetor quadridimensional, eu vou ter o fluxo de partículas relativismo. Tá bom? Vamos pensar então quem é o Nx. Né? Então, o Nx, no fundo, é o quê? É o Nx, então vai ser NVX. Certo? O que isso vai me dar? Isso vai me dar a quantidade de partículas que atravessa uma área dA e dt. Né? Então, onde a área dA é perpendicular à direção x, isso aqui é o dA. Certo? Então, porque como esse cara está dando fluxo, né? isso aqui é o um vetor fluxo de partículas, então o NX vai me dar a quantidade de partículas que está atravessando a área perpendicular à direção Vx, né? que é dz, no instante dt. Porque, justamente, fluxo é por unidade de área por unidade de tempo. É alguma quantidade por unidade de área por unidade de tempo. Né? É, e vocês podem ver que as unidades estão todas corretas. Né? Então, tudo bem. E quem é o NY? Vai ser a mesma coisa. Vai ser a quantidade de partículas que atravessa a área DA, DT, onde a, a área DA agora é perpendicular à direção Y. Então, a área agora é DX, DZ. Tá? E o NZ é a mesma coisa. Número de partículas que atravessam a área dada por dx dy no instante dt, tá? Então, quem é o um N0? É a mesma coisa. É a quantidade de partículas que atravessa o volume dv, né? Que vai ser o quê? dx dy dz. Certo? Então, o que a gente tá, o que eu estou mostrando é o seguinte, olha. Essa esse fluxo na direção x, ele tem três diferenciais, né? É por unidade de área, por unidade de tempo. Só que tempo e espaço aqui, para a gente, é quase que igual. Então, quando você faz na direção, você vê, Nx é pegar as, todas as outras três direções, que é Y, Z e T. Ny pegar as outras direções, que é X, Z e T. Então, quando você pega a direção temporal, você pega as outras três direções, que é X, Y, Z. Então, é, esse N0, ele vai te dar... A quantidade de partículas por volume, né? Então, isso no fundo é densidade. E tá, ó, perfeito aqui, ó, o N0 aqui é densidade, tá bom? Então, quando a gente pega na, é, é, na direção temporal, a gente passa de fluxo para densidade, tá? Então, o T0K, é, bom, o TI0 vai ser entendido como densidade de momento I, tá? Então, a gente tem aqui, isso aqui era fluxo de momento i na direção j, o t 0 j era fluxo de energia na direção j. Agora eu acabei de argumentar com vocês que o t zero seria densidade de momento i, né? E quem tem que ser esse cara aqui, né? Se esse, se o t zero é densidade de momento i, esse cara aqui vai ser densidade de energia, o t zero zero. Tá? E aqui eu estou chamando bem atenção, ó. não é mais massa, agora eu tô, é relativístico, tem densidade de energia mesmo. Tá? Então, essa é a interpretação física do Temini, que é a generalização relativística da descrição de fluidos. Tá? E é esse cara aqui que é a fonte da gravitação. Né? E aí vocês veem imediatamente por quê? Lá, quem curva o espaço-tempo, né? perdão quem produz gravitação newtoniana, né? então na gravitação newtoniana, a gente tem a equação de Poisson que vai dar uma coisa assim, né? se não me engano aqui é 4πg, né? com M, certo? Então eu posso reescrever isso aqui como 4πg sobre C2, ro, tá? é só multiplicar e dividir por C2. Então, quem, quem produz gravitação é a densidade de matéria na gravitação newtoniana, Dada a relação restrita, matéria e energia, né? aquela, tem aquela famosa fórmula, né? é igual a MC2. Então, a gente não faz mais distinção entre matéria e energia. Então, quem vai quem é fonte da gravitação certamente, é, quem, Rho, né? Densidade de energia certamente é fonte da gravitação. E o que a gente está vendo é que o Rho, na verdade, é só uma componente de um tensor que tem dois índices, que é o TMI. Então, quem vai ser fonte da gravitação vai ser todo esse cara aqui. Todo o vai produzir gravitação, todo mundo que tiver lá dentro, tá? E essa interpretação física de, das suas componentes, tá bom? É, ok. Deixa eu, ver que tem aqui. okay aí deixa eu só falar, então, aqui para vocês é, sobre, op, perdão, sobre então fluido perfeito, né? Vamos vamos olhar para a cara do, do tensor energia-momento num caso específico, né, para ver como é que ele se, como é que ele é, pode ser explicitado, né? Então, imagina o seguinte, olha, vamos pegar então o caso do fluido perfeito. É, esse caso é muito útil, é, vários, várias, situações, sobretudo em cursos de realidade geral, a gente considera esse, essa situação, né? é, e ela é mais genérica que vocês podem imaginar, também, mas isso é uma outra história, tá? é, então, fluido perfeito, por definição, é um cara que não tem fluxo de energia, na verdade, é uma coisa um pouco mais delicada, né? Significa dizer que existe um sistema de coordenadas, um sistema de referência no qual, tá? Isso é importante, então não é em todo e qualquer sistema de referência, mas um fluido perfeito é um fluido tal que existe um sistema de referência no qual você não tem fluxo de calor. Né? E como o é uma coisa que eu não falei, mas o Temini é simétrico, tá? Isso é uma preciso que ele, ele precisa ser simétrico, tá? Por, por lei de conservação de momento angular e tudo mais, tá? Então, o nosso t -mini vai ser sempre simétrico, tá bom? É... Então, se ele não tem fluxo de, de calor, se ele não tem o T0J, ele também não vai ter o TJ0, tá bom? E, além disso, a parte puramente espacial, o T J, é diagonal e só tem pressão, né? Então, de fato, o fluido perfeito é um cara que tem densidade, energia e pressão isotrópica. Nada além disso. Tá bom? É... Ok. Agora, isso tudo não é um sistema arbitrário, né? Em particular, é no sistema comóvel, tá? Então, no sistema comóvel, o que significa o sistema comóvel? É um sistema de referência que acompanha os elementos do fluido, tá? Então... É um, é um sistema que instantaneamente, ou seja, num dado instante, o elemento do fluido não tem velocidade. Né? O fluido pode estar acelerado, inclusive tem pressão, então ele vai estar acelerado, né? vai ter uma força, o um gradiente de pressão exerce uma força sobre ele, perdão. Mas é, instantaneamente você sempre pode encontrar um referencial né? no qual ele está parado. Existe uma, uma, uma aceleração, mas ali naquele instante ele está parado. Nesse referencial, então, ele não tem trivelocidade, né? E como a gente sempre considera a quadra de velocidade normal, perdão, igual, normalizada, né? Então, a, a componente temporal da quadra de velocidade é C, tá? E a gente pode reescrever isso dessa maneira aqui, assim, né? C delta de mi zero, né? Que é equivalente a dizer que o v zero é igual a C e que o vi é igual a zero, né? Ok. E nesse referencial, como a gente está na realidade geral, eu posso construir um, um. Esse referencial pode ser tal que a métrica fica diagonal. Certo? Porque localmente eu posso fazer a métrica ficar igual da realidade restrita. Tá? Então, nesse sistema de referência específico, é, o T mini vai ser dado dessa maneira. Olha, o T00 é está aqui. O T0I e o TI0 zero são zero. Então, aqui. ó O TJ é diagonal com P na diagonal. Está aqui. Certo? E aí, o interessante é o seguinte. Olha, eu posso reescrever, então, o T-mini. Então, isso aqui é o T-mini. Lá né? lado direito, aqui. Essa matriz descreveu o T-mini de um, de um, de um fluido perfeito. Agora, o interessante é que eu posso escrever essa matriz dessa maneira aqui que eu estou explicitando, tá? É, vocês podem verificar, como Vmi é o delta de Mi zero, vocês podem, podem mostrar, eu, eu convido vocês a, a fazer essa, essa demonstração, que isso aqui é igual a isso aqui, tá? E por que, que eu estou interessado em escrever o TMI como sendo esse ρ P, vm veni sobre c 2 menos p eta mini, tá? Porque aqui escrito dessa maneira aqui, que eu vou dar um zoom, escrito dessa maneira, o T ou oh, perdão, o t mini está escrito de uma maneira covariante, né? Isso aqui é covariante. Eu só tenho quantidades é, covariantes, né? <coughs> Então, eu posso rapidamente generalizar é, o T mini para o caso de um referencial arbitrário, né? que é isso aqui. Então, o T -mini de um fluido perfeito vai ser sempre dado dessa maneira aqui, onde esse Vm é o campo de velocidade do fluido, e aqui está a métrica do espaço-tempo. E isso vale para o espaço-tempo curvo, tá? Eu não falei que aqui é espaço plano, não. Então, o TMI de um fluido perfeito é sempre dado dessa maneira aqui, em qualquer situação, em relatividade geral. Tá? E aí o VMI não é mais. Aí eu abandonei aquela ideia, né? Aquilo eu construí localmente, só para identificar essa expressão aqui do TMI. E aí, agora, a gente generaliza e vai para um TMI no sistema de coordenadas arbitrário, onde o ó, o em geral, ele é isso aqui, né? onde tem o fator. De Lorentz aqui, gama, né? Gama é o um fator de Lorentz, né? Lá da... é Porque justamente a partícula, pode... o elemento de fluido pode estar se, se movimentando e tudo mais. Né? E a gente tem duas leis de conservação relativísticas. Né? É uma é essa aqui, que é o divergente daquele fluxo de número de partículas. Né? Esse N grande aqui, N -mi, é aquele fluxo número de partículas. Tá? É, que pode ser escrito dessa maneira aqui, é equivalente ao que eu escrevi no, no slide anterior, tá? E essa expressão vai dar, então, a lei de conservação do número de partículas. Então, dizer que o nabla mi, nmi é igual a zero, é a mesma coisa que dizer que não há criação nem aniquilação de partículas. Então, o número de partículas do fluido se mantém, se conserva, né? E a gente tem essa outra lei aqui, como eu falei, divergente de alguém igual a zero, é uma lei de conservação, né? E o t -mini dá justamente a quantidade de energia e momento do fluido. Então, isso aqui é a lei de conservação de energia e momento do fluido, tá bom? Essas são as leis de conservação. E agora fica... Agora, só a última coisa que eu vou falar e eu paro. É, e agora fica evidente o nosso interesse... Deixa eu voltar aqui para as equações de Einstein. Aqui, agora fica claro o nosso interesse de escolher esse A como sendo o fator 1 meio, né? Porque a gente quer que esse lado esquerdo inteiro tenha divergente zero. ok? isso aí vai implicar automaticamente que o divergente do T mini é zero, que é a lei de conservação de energia e momento, relativista. Tá bom? Então é por isso que é muito é, importante ter aqui esse, o tensor de Einstein, aqui, o R-mini menos o meio de Rg né? Esse aqui é o tensor de Einstein. Tá bom? Então, vamos dar aquela pausa para perguntas e, e conversas e, e tudo mais. É... A Júlia, acho que ainda está com a mão levantada. Quer? Vamos seguir a ordem? Eu acho que a Júlia, lá atrás, quer, quer fazer a pergunta, Júlia? Você está com o microfone liberado. Professor, eu acho que ela se enganou. Ela deve ter ah, tá levantado bom. a mão por engano. Ah, tá bom. Então, eu vou tirar disable ela e baixar a mão dela. Não, já baixou. Vamos lá. Então, ó, vamos seguir aqui. Alguém quer abrir o microfone? É só levantar a mão, tá? Eu Vou ler aqui o que, que tem no QIA. É. Ah, o, o Clefson levantou a mão. Acho que pode. Eu vou dar preferência para quem quer falar e aí depois eu sigo aqui para o tá? Pode falar, Clefson, por favor. É, bom dia, professor. Bom dia a todos aí. É, só uma observação aí. É... Uhum. A densidade ela é sempre positiva, né? Isso. A pressão a pressão ela pode ser positiva, ela pode ser negativa. É, ter, teria alguma alguma forma de eu conseguir fazer uma, uma antigravidade, alguma coisa desse tipo, por, é, pelo fato da pressão poder ter essa diferença de valores de sinal? Certo. Ótima pergunta. É verdade, eu não tô eu não tô analisando aqui quem é positivo, quem é negativo e tudo mais, né? É... Em geral, no laboratório, a gente está acostumado a tanto a pressão quanto a densidade de energia serem positivos. Mas, como você muito bem salientou, a pressão ela pode ser entendida como uma coisa negativa também. Se você tiver, por exemplo, a parte... É, você pega, por exemplo, um elástico, né? e você esticar o elástico, a tendência dele vai ser se contrair. Então, isso aí pode ser entendido como uma pressão negativa. Né? É uma pressão efetiva negativa e tudo mais a densidade de energia é uma coisa muito forte não considerar ela positiva definida né? quer dizer ela pode ser zero mas é considerar a densidade de energia negativa é uma coisa que viola assim tudo que a gente conhece da física então é uma é uma é uma situação que raramente alguém vai aceitar assim tranquilamente mas a pressão pode ser negativa, em geral positiva, né? mas, é positiva, mas um exemplo muito bom onde a pressão fica negativa é na cosmologia. Né? E aí você pode interpretar aquilo lá como uma pressão efetiva e tudo mais. Né? Respondi? Era isso que você estava pensando, ver, você pode aí. É, Não, respondeu sim, respondeu sim. Agradeço aí. Tá, obrigado. Por favor. Não, só... É... tá bom então vamos bom o Luiz tinha botado aqui então vou seguir aqui a pergunta do do QIA, né o Luiz tinha perguntado assim como se relaciona as teorias da classe FDR com observações cosmológicas e astrofísicas existe algum modelo que se destaca essa é uma boa pergunta é então na cosmologia tem aquela história de precisar de energia escura e matéria escura, né? para descrever a evolução do universo, né? E, e tem inflação também, que é uma outra coisa. E então assim tem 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 motivação é, teórica e observacional para se pensar em modificações da gravitação. A energia escura que é o que é responsável pela aceleração do universo, né? O universo está em expansão, mas o que é surpreendente é que o universo está em uma expansão acelerada, né? Acho que talvez o primeiro baque foi de que o universo está em expansão, mas isso foi tanto tempo atrás que, quando a gente nasceu, isso aí já estava meio que dado, né? Então, o universo está em expansão. É, a segunda, que, que foi um baque, foi descobrir que ele estava acelerado, né? E para produzir essa aceleração, você tem que ter algum componente escuro, é, que a gente chama de energia escura, né? Com algumas características. Uma alternativa é você mudar a dinâmica da gravitação. Então, não teria um fluido tipo energia escura, mas você modifica a gravitação, que é o que, eu, que o Luiz está me, me perguntando aqui. Né? Então, a gente pode sair da velocidade geral e ir para uma teoria FDR para descrever a aceleração do universo. As observações cosmológicas e astrofísicas botam vínculos muito fortes em todas as classes de teoria de gravitação modificado, incluindo FGR, né? E para isso, inclusive, para essas, para essas gravitações modificadas, gravitações modificadas passarem nos testes observacionais, é, é preciso a nossa mão de mecanismos de, de blindagem, de screening, tudo mais, né? É, para matar esses efeitos é, diferentes da relatividade, justamente na aonde se faz as observações, né? Então, não existe hoje em dia nenhum modelo que se destaca, não. Esse é um campo em, em, em estudo, mas a afirmação que eu posso fazer é que todas as teorias de gravitação modificada elas precisam reproduzir muito perto o modelo lambda-CDM, né? que seria a relatividade geral com uma constante cosmológica. Né? Então, qualquer tipo de gravitação modificada na cosmologia tem que reproduzir alguma coisa assim muito próxima do lambda-CDM. E na astrofísica precisa reproduzir muito de próximo a própria relatividade geral, tá? É... Era era por aí, Luiz. Se não, fica à vontade para levantar a mão e que a gente abre para você, tá? Se você quiser fazer algum comentário, ou... fica à vontade, tá? É... O João colocou aqui. É... Poderia dar um exemplo de uma distribuição de matéria e energia onde ocorre fluxo de momento e numa direção diferente, J, é um fluido normal. Isso se você tiver é, é, um, um fluido não relativístico, é, você pode ter, por exemplo, pega um fluido turbulento, você vai ter esse tipo de coisa. Né? É, você pode. Por porque que que. O que está associado? Você, você pensa o seguinte: o, o P que está aqui dentro do PJ vamos pensar melhor dentro do PJ deixa eu voltar aqui né eu acho eu se eu entendi a pergunta é, vamos olhar para o PJ aqui né então dentro do PJ é, a gente tem por exemplo peraí, deixa eu, a gente tem essa pressão aqui o pezinho né que é a pressão isotrópica você vê que ela só está na diagonal né foi como eu botei aqui né ela só está na diagonal né o pezinho está na diagonal então ter fluxo de momento i na direção j significa ter esses elementos aqui fora da diagonal do p e j diferente de zero, certo? Então, se eu tivesse é, aqui termos que são diferentes de zero e automaticamente termos aqui que são diferentes de zero, eu teria fluxo de momento i na direção j. Né? O que que está associado? Deixa eu falar primeiro quem o p, né? Esse p ele está associado à pressão isotrópica. O que que significa? Que, se você pensa no elemento do volume, do desculpa, o elemento do fluido, né? Pensa o elemento do fluido aqui, tá? É... E pensa um elemento de área aqui. Aquela pressão isotrópica ela faz uma pressão perpendicular ao elemento de área do fluido, tá? Então, significa que não tem cisalhamento, né? Você não tem cisalhamento, não tem nenhuma, nenhuma força que seja, é, deixa eu desenhar aqui de outra cor. Então, você tem essa pressão ortogonal, é, que é ortogonal ao elemento de área do, do fluido, mas você não tem nenhuma que seja tangente, né? Se você tiver cisalhamento, que é essa, essa parte tangencial, você vai ter esse fluxo de momento na direção j, tá? Então, é o um elemento fora da diagonal do pj. Não sei se eu respondi. Não, eu, eu, sou, eu sou físico teórico, então as minhas respostas são sempre teóricas. Eu não vou conseguir dar um exemplo concreto de laboratório para você, João. Se, espero que eu tenha eu <laughs> encaminhado aí. Se não, fica à vontade. Pop, por favor, pode abrir, por favor. Alô? Oi, pode falar, João. Então, professor, é que a minha, acho que a minha dificuldade é mais entender o que, que significa, porque o meu pensamento está o seguinte. É o, como que eu gero fluxo numa determinada direção? Porque eu estou pensando, de tipo, eletromagnetismo, e fluxo, para mim, é uma quantidade escalar, né? Ela não tem uma direção. Então, você poderia explicar melhor isso? Não, e, e, outra, ah, falar. e outra dúvida é o seguinte. Por exemplo, a gente está falando de fluxo de momento. O momento, ele é um vetor, certo? Então, como que uma componente X de um... Do, do momento vai gerar um fluxo numa outra direção, sendo que ele só anda na direção que ele está. É, então, é, bom, só um comentário. É, fluxo ele não é um escalar, ele é um vetor, né? Porque se você lembrar, fluxo de alguém, independente do, do, do que seja, fluxo é algo, né? Por unidade de área por unidade de tempo. Esse por unidade de área pressupõe que você tem uma direção e a área é ortogonal àquela direção. Então fluxo é sempre um, um vetor. Você pode pegar o módulo do fluxo, certo? Mas fluxo é um vetor. É, e é, a outra pergunta é, olha, o, o que eu sugiro? Eu não vou conseguir dar nenhuma resposta assim, é, provavelmente que vai te satisfazer aqui. Eu não tenho nenhuma resposta imediata, né? O porquê o ponto é o seguinte, é, uma coisa é você ter o PMI. Né? Então, quando a gente tem o partículas pontuais, você tem o momento delas. Eu, eu vou, já vou explicar por que, que eu estou falando isso. Né? E aí você tem lá o P0 e o momento. Né? O momento, então, seria um vetor, certo? Que eu acho que é como você estava pensando. Agora, isso aqui a gente está falando de partículas Pontuais. Quando a gente fala de, de fluidos, a descrição é completamente diferente. Aqui você tem densidade, pressão. É uma descrição termodinâmica, certo? Então, pressupõe que você está tomando médias aqui. Então, não é o não é um momento de uma partícula especificamente, entendeu? E aí você tem esse tensor IJ, né? Ou se você quiser. Se for não relativístico, vai ser o P e J, e aí você tem toda a descrição de mecânica dos fluidos. É todo um. Então, outro jogo. mas eu estava pensando que, tipo assim, você tem um sistema de partículas, então cada partícula vai ter. Se você somar todos os momentos, vai ter uma parte na direção X, outra na Y, outra na Z. E aí isso gera fluxo numa direção diferente, é meio estranho isso daí, não consigo e, entender e, muito bem. Então, pois é, é isso que eu estou querendo dizer. Não é a soma dos momentos de cada partícula, você está tomando uma média. Para você chegar na equação aqui nos fluidos, você pega um elemento de volume, certo? E você pega, você toma média lá dentro dessas quantidades. Não é somar vetores só. Entendeu? Pega, por exemplo, a temperatura. A temperatura é uma média da energia cinética. Você não soma os, mom os momentos assim só de cara, entendeu? É, inclusive assim, se você tem, tem condições para você ter a descrição de fluido bem definida, né? Você tem que ter uma quantidade de partículas grande o suficiente para essas médias dentro do elemento de volume fazer, fazer sentido. Né? Se você tiver, por exemplo, um, um gás muito rarefeito, se você só tem partículas assim, muito. é um gás muito rarefeito, essa sua descrição de fluidos vai, vai falhar, você não vai, não vai, ela não vai funcionar. A termodinâmica não vai funcionar de, de uma coleção de partículas muito rarefeitas. Aí você vai ter que fazer a descrição de partículas pontuais. Então, é, a sua pergunta, na verdade, está na, na caracterização dos fluidos mesmo. Tá? E aí é toda uma longa história. Eu, eu, e, e eu acho que você pode dar uma olhadinha em fluidos não relativísticos, que a sua questão já está lá. Ela já aparece em, em fluidos não relativísticos. Tá? Beleza, eu, sei que eu, não te... eu, sei... eu sei que eu não te respondi, eu espero que eu tenha encaminhado para onde você pode dar uma olhada. É, não, é meio... uma pergunta meio complicada. Mesmo. É, Mas, olha, é, não é, não é... é, não é imediato, não. Eu teria que dar uma olhadinha lá, realmente, com calma. Mas valeu, obrigado. Tá bom. E aí tem, acho que uma última pergunta aqui do, do Isaac. É... Ele pergunta assim: é possível incluir efeitos de magneto-hidrodinâmica nesse formalismo também? O formalismo relativístico você diz, imagino, né? Bom, de qualquer forma é possível, sim. É, você pode fazer tanto do, do a mecânica do fluidos não relativística, você pode fazer uma magneto-hidrodinâmica é, não relativística, né? E você pode fazer uma magneto-hidrodinâmica relativística. Tá? Agora, eu tenho, eu tenho um, um, talvez uma coisa importante que tem a ver associado. Eu não ia nem chegar perto dessa questão, mas é, que eu não sei se é o que o Isaac está pensando. Tá? É, lá na mecânica dos fluidos é, não relativísticos, a, a gente está acostumado a entender que a mecânica estatística. da conta da termodinâmica, certo? A gente tá, tá, tá a gente, é bem comum a gente pensar que a mecânica estatística, né, com os ensambos e tudo mais, ela permite a gente fazer toda uma descrição da termodinâmica, né? A questão da segunda lei da termodinâmica e tal, mas eu não estou nem nem para esse ponto, mas é, em geral, isso, isso é entendido. Então, você define médias e ensembles e tudo mais e você é, dá conta de, da descrição termodinâmica a partir de uma microfísica, né? Isso aqui faz a, a descrição microfísica do, do sistema, enquanto isso aqui são médias e tudo mais, que tem um pouco a ver com a, com a pergunta do João também, né? Agora, é, a pergunta agora que fica é, e no caso relativístico, né? Eu acabei de argumentar para vocês que existe a termodinâmica relativística. E a mecânica estatística relativística? Ela permite chegar na termodinâmica relativística? Isso é uma questão em aberto. Não se sabe, em algumas situações isso é bem definido, em outras não é bem definido. Tem uma série de questões associadas à termodinâmica relativística que, que são questões de aberto. É, eu não vou entrar nesses pontos aqui. Em geral, na realidade geral, a gente também nem toca nesses pontos, mas isso aqui, quem faz astrofísica e, e se depara com, com situações onde você precisa fazer uma descrição microscópica do, do sistema e tal, falando em ensembles, e em, em densidade no espaço de fase, é, se for fazer uma descrição relativística, há questões fundamentais lá, que até onde eu sei são questões em aberto ainda. Tá? Então é, é possível fazer um magneto hidrodinâmica, mas há essas ressalvas aí que, que tem que olhar com calma. Tá? E eu acho que o, o Luiz agora ainda tem uma mais uma pergunta. Deixa eu... pode, pode falar, Luiz. Alô? Tamo vendo? Tamo sim. Ah, tá, tô, tá, tá. É... Bom, quando o Einstein introduziu as equações de campo dele, eu imagino que ele já devia ter conhecimento do do, T -mini, do tensor de energia momento. Uhum. A pergunta sim. que eu queria fazer é se você sabe como que esse objeto surgiu historicamente, em qual contexto ele surgiu ou quem que o introduziu? É... E nada vem então, do nada. Nada vem do nada. É, então, a mecânica dos fluidos não relativística, que é o que eu estava comentando aqui daquele TIJ, né, do PIJ, se vocês quiserem, é, isso já era conhecido. A mecânica dos fluidos já era uma coisa conhecida. Né? É, uhum. Então, a versão, a descrição de fluidos não relativística já era conhecida. É, essa generalização relativística. É, Talvez tenha sido feito pelo próprio Einstein, não sei. Realmente, essa questão histórica, assim, eu, eu não sei. Mas, é, você vê, a realidade restrita foi, foi estruturada em 1905, né? Então, certamente, antes de 1905, não havia nada do tipo de fluido relativístico. Isso não, não faria uhum. nem sentido. E, ao longo desses dez anos, é, o Einstein foi uma das pessoas que mais trabalhou sobre o assunto, né? É, eu não sei se, em paralelo, alguém desenvolveu a mecânica relativística enquanto o astro estava preocupado com a gravitação. Isso eu não sei. Mas foi nessa época. É, eu não sei. Não sei exatamente quem fez. Mas foi depois de 1905, certamente. Né? Uhum. Mas, mas toda a mecânica é, de fluidos, com esse tensor de estresse, equação de Navier-Stokes e tudo mais. É, é, imagino que já existisse, né? Agora também estou hesitando. Se alguém souber, fica à vontade para me ajudar aqui nessa, nessa questão histórica. Agora eu hesitei, não sei. Mas imagino que sim, apostaria minhas fichas que sim. Mas fiquem à vontade. Quem, quem quiser me ajudar aí, eu agradeço. <laughs> Joga no Google aí, pessoal. O Wikipedia às vezes sabe melhor do que a gente, né? Então, mas... Vou é dar uma pesquisada, alguma coisa entre 1905 e 1915 depois, então. Tá. Tá ótimo. Obrigado, professor. E aí, avisa pra gente, manda aqui pra gente depois, amanhã. Valeu. É. Ok. Mais alguma pergunta, pessoal? Vamos lá, então. Então, é, ok. Então, vamos, vamos agora atacar e, e encontrar uma equação da, da, da equação de Einstein, né? que é uma das mais conhecidas, que é a solução de Schwarzschild. Né? Então, vamos resolver a equação de Einstein. Tá? Então, é, a equação de Einstein ela é uma coisa bem complicada. Né? A gente escreve ela de uma maneira muito elegante. Né? assim, certo? Só que, se vocês pensarem, o que a gente está tentando fazer é encontrar a métrica, né? A gente está tentando encontrar esse tensor aqui, né? A solução das equações de Einstein é encontrar essa métrica, dá um temini que eu te respondo com uma métrica gemini, né? Agora, desse lado esquerdo aqui, a gente tem 60 termos e, de uma maneira, 60 termos acoplados, né? e altamente não lineares, né? E derivadas segundos é, um, é uma realmente uma, uma floresta de termos aqui esse negócio, né? Então para resolver essa equação é, não tem jeito a gente não não consegue nem sair do lugar se a gente não impuser algum tipo de simetria para simplificar o nosso problema, tá? Então para resolver as equações de Einstein a gente vai ter que pedir algum tipo de simetria do sistema, né? E geralmente isso é feito fazendo algum argumento físico. Né? É, mas a surpresa é o seguinte, olha, em 1915 o Einstein publica a teoria dele, em né? 1916, em 1916, o Schwarzschild já apresenta uma solução exata das equações de Einstein isso, inclusive, surpreendeu bastante o Einstein. O Einstein escreveu para o Schwarzschild que ele ficou muito surpreso de alguém conseguir encontrar uma, uma solução exata das equações dele tão rápido, né? Que ele achava que, assim, tipo, como é que eu vou resolver esse negócio, né? E também uma coisa interessante, é o Schwarzschild, ele estava é, tava no meio da guerra, Em né? 1916, era no meio da guerra, né? Então, ele resolveu essas equações no meio da guerra, tá? E o que, que ele fez? Ele procurou por uma solução esfericamente simétrica e estática das equações de Einstein. Tá? E a solução de Schwarzschild é justamente isso. É uma, é uma solução esfericamente simétrica e estática. Estática significa que não varia no tempo, então a métrica não, não, não depende da coordenada temporal. E esfericamente simétrica significa que ela é simétrica com relação a rotações. Né? Para a gente caracterizar isso de uma maneira adequada... É, eu precisaria falar de vetores de Killing, né? Porque a gente está no espaço-tempo curvo e não faz sentido em falar em rotações rígidas, né? No espaço-tempo curvo, as quantidades físicas só são de, definidas localmente, não assim, a, é, não a distâncias finitas, né? Só, de, só localmente. Então, para falar uma, para descrever essa propriedade de ser esfericamente simétrica, eu precisaria falar de vetores de Killing, tá? É, mas o ponto é o seguinte. É, bom, aí tem um outro comentário também, para quem já ouviu falar. Existe um teorema é, que é, é, foi, foi provado pelo Birkhoff, que mostra o seguinte, olha, é, que a, a, a solução mais geral possível, é, esfericamente simétrica, no vazio das equações de Einstein, é justamente a solução de Schwarzschild. Tá? Então, ele, ele não impõe o teorema de Birkhoff não impõe que é estático e mostra que as equações de Einstein só aceitam soluções esfericamente simétricas e estáticas no vazio. Então, se vocês estiverem falando de uma, uma situação esfericamente simétrica no vazio, então vai ser necessariamente estática, tá? Vamos resolver essa situação aqui. Então, uma métrica que é esfericamente simétrica, ela tem essa cara aqui. Essa é a cara mais geral possível de uma métrica que é esfericamente simétrica. Vocês vejam, tem esse elemento de volume aqui, o dθ, é, seno ao quadrado de θ, 2 Deixa eu escrever o elemento do espaço plano é, em coordenadas é, esféricas. E aí vocês vão ver quão similar é, né? Então, no espaço plano. É, se vocês escreverem a métrica do espaço plano, né, em sistema de coordenadas esférico, Rθφ, o intervalo se escreve dessa maneira, ó, e tá aparecendo exatamente o mesmo elemento aqui de ângulo sólido, tá? Isso significa que essa métrica, como essa do espaço plano, ela é invariante por rotações com relação à origem do sistema, que é dada por R igual a zero, tá? Então, é, você tem esse sistema aqui definido a partir da origem R igual a zero, e né? tem o R né? Então, quando você tem que a métrica expressa dessa maneira, e aparece o um ângulo sólido aqui no final, isso implica que a métrica é invariante por rotações frente à origem R igual a zero. Tá? Que é isso que a gente chama de ser esfericamente simétrico e aí aparecem funções livres aqui. Ó. Tem esse F2 que pode depender de R e do tempo. Tem um G1, G01 e o G00. Todo mundo podendo depender de RT. Tá? Esse é o caso mais geral possível. Tá bom? Agora vamos fazer uma, uma redefinição temporal. Né? Na realidade geral, a gente pode fazer transformações de coordenadas arbitrárias. A gente tem essa liberdade. A, a teoria é invariante por né? Então, a gente pode definir um tempo, um outro tempo. Então, eu vou sair do tempo original, t, e vou para um t barra, tá? que é definido dessa maneira aqui. Eu tenho essas funções g01, g00. E eu vou definir o meu novo tempo dessa maneira aqui. Tá? Quando a gente faz isso, então, eu vou ter que o dt barra é igual a dt mais 1 sobre c g01 sobre g00. É isso que essa expressão está dando para a gente. Né? É DR, perdão. que faltou o dr, né? Então tem o dr aqui. É... E aí vocês podem substituir essa, o DT, né? Você pode botar o DT em função de DT barra e dr, né? Pode botar lá em cima de novo. E vocês mostram que aquela expressão passa para essa nova expressão aqui. Onde vão aparecer novas funções. Vocês podem até ver quais são essas funções que aparecem. Vão ser dados em termos dos, dos g's, né? Então vai aparecer um l2 aqui, um s2 aqui e uma nova função aqui r2, tá? Mas o ponto importante, o ponto importante é que agora eu não tenho mais esse termo cruzado. Essa transformação temporal aqui, misturando espaço e tempo, é feita justamente para matar o termo cruzado. Isso é sempre possível de fazer, tá? No fundo é quase completar quadrado, né? O que eu, o que eu fiz aqui é completar quadrado, só uma outra maneira de apresentar, tá? Qual é o preço a se pagar? Essas funções teriam outra cara, Ns, não sei o quê. Então esse caso, essa métrica aqui é a métrica mais geral possível. Tá? A gente eliminou o termo cruzado, mas tudo bem, Esfericamente disso, tá? Agora tem uma diferença entre a métrica ser estacionária e ela ser estática. Né? Então, o que, que é? Isso aqui é uma métrica esfericamente simétrica, onde aqui aparece uma função que pode depender de RT, aqui aparece uma função que depende de RT, e aqui pode ter uma função que pode depender de RT também. Né? Então, o que, que é uma métrica estacionária? Uma métrica estacionária é quando essas funções não dependem do tempo. É, na verdade não é bem isso não, peraí, deixa eu voltar aqui para cima. Uma métrica estacionária, eu te, eu, é porque tem, um, tem uma sutileza, tá não é, não é naquela forma ali não, peraí, deixa eu voltar aqui. Então, uma métrica estacionária, vamos voltar aqui para, isso aqui é uma métrica esfericamente simétrica, né? É, bom, deixa eu, deixa eu definir aqui. Então, porque lá é um caso muito particular. É... Uma métrica dita estacionária, vamos pegar aqui o um caso geral, né? Aqui, lá eu fiz esfericamente simétrico. Então, pausa, esquece o esfericamente simétrico e deixa eu definir o que é estacionário e estático. Depois a gente volta para aquele caso lá. Tá? Então, é, uma métrica geral está dada aqui, né? É, deixa eu pegar aqui o, o meu quadro aqui. Então, o intervalo, completamente arbitrário, né? Vai ter um G00, C2, DT2, menos duas vezes. G0I DXI CDT né? Então o I está sendo somado aqui. Vou botar um mais, porque o G00 tem um menos. Né? É, mais GIJ DXI DXJ. Isso nada mais é do que escrever assim, só que eu explicitei as componentes zero e as componentes I. Tá? Então, isso aqui é um elemento de linha mais geral possível. Tá? Então ele está aqui. Pedir que a métrica seja estacionária é pedir que nenhuma componente da métrica dependa do tempo. Tá? Ela só depende dos, das posições espaciais. Isso é uma métrica estacionária. Mas ela ainda tem esse termo cruzado aqui. Né? Se você tiver uma métrica que, além de ser estacionária, ela é estática. Então, significa que você vai conseguir fazer é, essa mesma transformação de coordenadas para um sistema na qual a métrica não depende do tempo e também você consegue matar esse termo cruzado. Tá? Então, se você puder escrever a métrica é, dessa maneira aqui, melhor dizendo, se você puder escrever a métrica dessa maneira aqui, ela é uma métrica estática e é fácil de ver, né? Se você fizer a evolução de T para um T mais dT, ela não muda, ela não muda com o tempo. Então, a métrica não muda com o tempo, ela é estática e ela não tem o termo cruzado. Uma métrica estacionária também não muda com o tempo, tá? A diferença, opa, a diferença é que ela tem esse termo cruzado aqui, tá? Então, bom. E para quem quem já está esperando isso aqui é a solução de Schwartz, está dentro dessa classe. E a solução de Kerr, que é um buraco negro em rotação, está dentro da classe de estacionários. Tá? Então, é isso que a gente chama de métricas estáticas e estacionárias. É... O Elvis perguntou se o G01 não é zero nessa métrica. Em qual, qual métrica? Não... Qual métrica, Elvis? pode falar, Elvis Oi, professor, consegue me ouvir? sim eu, eu acabei me confundindo, você estava construindo a métrica ainda, eu achei que a gente estava naquela métrica diagonal Aí foi uma confusão minha, mas depois você já foi explicando ah, tá bom, tá bom, beleza obrigado tem é uma pergunta do Hélio Barroso tá. ele falou assim, eu me lembro ter, ter lido que estaticidade é igual a estacionalidade mais invariança por inversão temporal. É, de uma certa forma é. É que eu gosto de falar de um outro jeito, mas é isso sim. É a mesma coisa, ali, tá? É, ser, ser estático é ser estacionário e também ser invariante por, por inversão temporal. Ou seja, se você fizer T em menos T, é, essa métrica aqui não muda. Né? mas essa aqui muda porque esse sinal aqui vai trocar tá é, então é equivalente sim tá okay. vamos lá tá bom então o que a gente vai, o que, o que a gente vai procurar é isso aqui ó. então a gente quer uma métrica que seja estática né então a forma mais geral possível de uma métrica estática e esfericamente simétrica é dessa maneira aqui então, a gente quer procurar soluções das equações de Einstein que sejam é, esfericamente simétricas e estáticas. Tá? Então, a gente quer procurar, a gente está pedindo, olha, eu quero procurar soluções da, da, das equações de Einstein tal que a métrica assuma essa cara. E o que ela descreve? Ela descreve uma situação esfericamente simétrica e que não varia no tempo. E a única coisa que eu vou ter extra são essas duas funções livres aqui, o A e B. Tá bom? Aí vocês podem então calcular quem é o tensor de curvatura, o tensor de. Vocês podem então, ó, dado essa métrica, né? É... Eu, vou, eu, vou, eu vou, deixar o, eu vou esquecer esses, esse esse barra em cima do r, né? É... Só por, por praticidade. Então eu vou estar no sistema de coordenadas é, t, r, theta, fi né? Então eu vou ter uma função a de r, uma função b de r, tá? Arbitrárias. Isso aqui é a métrica. Então a métrica é dada dessa maneira. Da métrica, vocês podem construir o símbolo de Christoffel, né? é só tomar derivadas da métrica e tudo mais, e vocês podem construir o tensor de, de rima, o escalar de Hit, desculpa, o tensor de Hit e o escalar de Hit. Vocês podem construir todos esses objetos geométricos a partir dessa métrica. Vai ficar todo mundo em função do A e do B, e derivadas do A e do B. Certo? Se vocês fizerem isso, o que vocês vão encontrar? Bom, é, pega por exemplo aqui o R00, né? O R00, que é a componente 00 do tensor de Hit, ela fica com essa cara aqui, tá? Esse linha é derivada com relação. Deixa eu botar aqui. O linha é derivada com relação à coordenada temporal, tá? Então, é, é derivada de A com, com relação a R, tá? Então, esse linha. Duas linhas é derivada segunda, tá? E fica todo mundo em termos de B. Então, você tem o R00, tem o R11, o R22, né? Você tem o R33, que por simetria esférica é bem parecido com o R22, é só multiplicar por sinal ao quadrado. E você tem um escalar aqui, o R, tá? E a gente quer procurar por soluções nas equações de Einstein, né? No vácuo. Equações de Einstein no vácuo é isso aqui, né? Se vocês tomarem o traço, que significa multiplicar por R min, é, desculpa, multiplicar por G mini inversa, né? Então, esse primeiro termo aqui vai dar R, né? vai ficar menos 1 meio de R. E vocês podem calcular o G mini. G mini isso aqui é igual a 4. Como é que a gente sabe disso? Lembra da, da definição da métrica inversa. A definição da métrica inversa era justamente que essa contração aqui dava a matriz dava a matriz identidade. Lembra? Dava a matriz identidade. Que é igual a 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1. Certo? Então, se você somar a mini, é somar o traço dessa coisa que vai ser 4. tá? Então, aqui eu boto vezes 4, porque eu tenho G mini com G Isso aqui vai dar, então, menos R, né? Isso aqui vai dar menos R. Então, o que a equação do Einstein tá dando? Primeiro, ela dá: é, toma o traço, você vai encontrar que R é igual a zero, né? Isso vai ter que ser zero, porque eu estou no vazio, né? E aí, se vocês botam aqui de novo, R igual a zero, vocês encontram que o R mini também tem que ser zero, tá? Então as equações de Einstein no vazio se, se reduzem a R mini igual a zero. Tá? Então resolver as equações de Einstein no vazio é a mesma coisa que procurar por soluções que são R mini igual a zero. Tá? E tem curvatura, né? Lembrem, isso aqui não é o tensor isso aqui não é, não é o tensor de curvatura igual a zero, é o traço dele, é o tensor de hit igual a zero, né? então a curvatura, tá bom? E agora a gente pode se valer das simetrias desses caras, né? Nota o seguinte: o R00 e o R11 são muito parecidos com sinais trocados. ó. aqui eu tenho um sinal menos que aqui eu não tenho, aqui eu tenho um sinal mais e aqui eu tenho menos, né? Agora, a diferença é que aqui embaixo eu tenho um sobre B e aqui tem um sobre A. Então, a gente pode ser inteligente e pegar essa combinação aqui específica, ó. Essa combinação específica aqui. Se vocês pegarem R00 sobre A mais R1 sobre B, esses termos aqui todos cancelam. Sobra só esses termos do final aqui, que fica explicitamente 1 um sobre RB, e eu vou ter A' sobre A mais B' sobre B. Tá? Então, se o R mini é zero, essa combinação particular também é zero, certo? Se, se o r 00 é zero e o R1 é zero, então a soma também tem que ser zero. E aí a gente encontra de cara que esse cara aqui dentro tem que ser zero, ou seja, o A tem que ser inversamente proporcional ao B, a menos de uma constante aqui, tá? Mas, lembra quem é o A? O A. É o cara que multiplica o dt, certo? Como não aparece t em nenhum outro lugar da métrica, certo? Eu posso redefinir meu tempo. Então, se eu for um tempo, se eu levar o tempo para um outro tempo, que é o t sobre aquela constante c0, o c0 some. Então, eu posso absorver essa constante c0 na definição temporal. Aquilo, no fundo, isso define o que eu chamo de um segundo, tá? Então, sem perda de generalidade, eu posso tomar o A igual a 1 sobre B. Tá? E aí eu posso devolver. Então, vamos devolver agora na equação R00 igual a 0. Né? Eu vou botar então o A como sendo 1 sobre B lá na equação R00 igual a 0. Na verdade, eu vou botar o. Vou substituir o B né, por, por 1 sobre A. E ela simplifica para essa expressão aqui. Tá? E vocês podem integrar, ela dá simplesmente esse A aqui. Eu tenho um fator constante, tenho dois, na verdade, tem o alfa 0 e o alfa 1, e ela tem essa expressão, alfa 1 menos alfa 0 sobre R. Tá? E aí vocês podem verificar que o B e esse A que a gente encontrou é, satisfazem todas as outras equações. Então você tem que verificar se isso é verdade. Né? Então você substitui aquele A que encontrei no R11. Vocês vão encontrar identicamente zero no R2,2, identicamente zero e o R3,3, também identicamente zero. Então, essas, essas duas expressões aqui são soluções das equações de Einstein. Tá? Então, se vocês tomarem é, o A como sendo uma constante, menos uma outra constante sobre R e o B sendo um sobre A, é a solução das equações de Einstein no vazio para o caso esfericamente simétrico e estático. Tá bom? Vamos, vamos ver quem são aquelas constantes. Né? Quando a gente faz o R ir para o infinito, né? ou seja, o que, que a gente está descrevendo? Tá descrevendo... Tá aí, a gente está descrevendo Pergunta uma situação... Ela se se tem... A gente a está gente descrevendo uma situação em que é, é um objeto compacto, né? esfericamente simétrico, tipo uma estrela, um planeta, alguma coisa do gênero, que está curvando o espaço-tempo. Então, se eu faço R indo para o infinito, eu estou me afastando desse objeto astrofísico. Então, eu imagino que o espaço vá para o espaço plano, que eu estou indo para um lugar onde não tem matéria nenhuma, né? então não tem curvatura. Então, tem tenho que ir para o espaço plano. Então, é esperado que no limite R indo para o infinito, quando eu estiver muito longe do planeta, eu recupere a métrica do espaço plano, o que implica dizer que o A e o B tendem para o valor 1 que é o valor da métrica do espaço plano, tá? Lembrando que é o, é até menino, né? Ou se vocês quiserem, estamos de coordenadas rθφ, de qualquer forma continua sendo 1, né? Então, aquela primeira constante que a gente tinha aqui, esse α é alfa 1, a gente vai ter que a gente fixa como sendo 1. Opa. Por esse argumento assintótico, tá? Então, a primeira ficou fixada. Falta a gente ver quem é esse alfa zero aqui. Né? Então quem seria esse alfa zero? Bom, nesse limite R muito grande, né? agora eu não vou fazer R para infinito, mas se a gente tomar o um limite R muito grande, não é infinito, mas é muito grande, então R muito maior do que 1, né? em algum momento a gente deve recuperar a gravitação newtoniana. Certo? Porque a gravitação newtoniana deve ser um limite de campo fraco da realidade geral. Então, se eu me afastar, eu vou ver uma região de campo fraco onde que eu tenho a gravitação newtoniana funcionando bem. Né? E na gravitação newtoniana, é... a gente tem que a métrica do espaço-tempo é dada por essa expressão. Eu acho que eu não mostrei isso para vocês, mas é uma coisa que acredite em mim, é... dá para mostrar. Tá? Se você fizer aproximação de campo fraco da realidade geral, você cai nesse tipo de métrica, onde Φ é justamente o potencial gravitacional newtoniano. Tá? Então, a gente quer que essa solução esfericamente simétrica que a gente tem aqui, né, quando eu faço R muito grande, a gente recaia nesse regime de campo fraco aqui, que é a gravitação newtoniana. Então, a gente identifica aquela função alfa. Com esses termos que estão aparecendo aqui, ó. vai sobrar um sobre R que eu tenho lá, né? eu tenho que botar um 2, então vai ser menos 2gm sobre C, para a gente recair nessa expressão aqui. Tá? E assim a gente fixa, então, as duas constantes e a gente encontra a solução de Schwarzschild, que está dada aqui em amarelo. Essa aqui é a solução de Schwarzschild. Que eu estou escrevendo em termos desse parâmetro aqui, que é o raio de Schwarzschild, R de S. Né? É... Então, vai ser 2gm sobre C. 2 tá? E ela fica escrita dessa maneira. Essa aqui é a solução de Schwarz, tá bom? É, eu já vou. Eu sei que tem pessoal querendo fazer pergunta. Eu só. Só, só um segundo. Eu só vou terminar aqui e eu passo para vocês. Então, note o seguinte: essa métrica, ela tem esse, esse termo aqui, 1 menos. RDS sobre R, né? No G00, e o g 1 é mais grave ainda, eu tenho 1 RDS sobre R no denominador, né? Então, quando a gente faz o limite do raio indo para esse valor RDS, esse termo aqui, ó, ele tende a infinito. Isso apresenta uma singularidade. A métrica é mal definida nesse ponto e aqui também tanto quando ela vai a zero quando ela vai infinito ela é mal definida então essa métrica parece ter problema parece é, ter problema na região r-rds tá então essa métrica dito, escrita dessa maneira ela é bem definida para r maior do que rds só tá e aí a pergunta que que, que vem é mas o quão, o, quão, é, o quão pequeno, o quão grande é grande R de S. Né? Vamos pegar, então, o sistema solar. A gente pode calcular qual é o raio de Schwarz do Sol. Né? Na verdade, a gente pode escrever esse cara aqui. A gente pode escrever ele assim. Ó. 2G sobre C2. Aí eu posso botar a massa do Sol aqui. Eu multiplico e divido pela massa do Sol. Certo? E aí, isso aqui a gente sabe calcular, que G, C2 e M0 são valores, né? Isso aqui é um valor astrofísico e G sobre C são constantes. Foi o que eu fiz aqui. Então, o R de S, ele pode ser escrito como sendo algo da ordem de 3 km, né? Isso aqui é da ordem de 3 km. A massa do objeto sobre a massa do Sol, tá? Então, para o Sol, né? Para o Sol, isso aqui é da ordem de 3 km, né? Para o Sol. É, então, no sistema solar, o RDS é da ordem de 3 km. E a gente pode co comparar. Então, qual é o R característico, por exemplo, da dinâmica de alguém passando perto do Sol? O R vai ter que ser maior do que o raio do Sol, isso certamente. Né? Então vamos comparar o raio de Schwarz com o raio do Sol. Isso é da ordem de 10 a menos 6. Ou seja, o R é sempre muito maior do que o RDS de S no Sistema Solar. Tá? Vocês podem comparar o RDS com o raio da Terra também, dá da ordem de 10 a menos 9. Então, essa métrica de Schwarzschild aqui, botando o RDS como raio do sol, é muito boa para descrever o sistema solar. tá? É, o, tem perguntas, né? É, eu posso. Deixa eu, é, deixa eu só falar mais um pouquinho, aí eu paro para perguntas em geral. Tá? E aí a gente conversa. Vocês seguram a pergunta um segundo, tá bom, Luiz? É, não sei se o Alves quer falar também. E o João, tá? Eu já vou. Só deixa eu terminar aqui, Pode. Eu estou com, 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 com medo da hora. Tá bom, valeu, obrigado. Então vamos só aqui, então, seguir. Ok. Então, ops, perdão. Então, essa aqui é a métrica de Schwartz. Está né? é, aqui. Isso aqui é a forma padrão da métrica de Schwarz, né? é nesse Então, é um sistema de coordenadas específico, que é o T, R, Phi Foi no qual a gente derivou essa equação. Mas a gente pode fazer uma transformação de coordenadas. Lembra que. Deixa eu escrever aqui uma uma métrica ela, se eu fizer uma transformação de coordenadas x linha a métrica vai para uma outra métrica, né? Que vai ser, bom deixa eu ver aqui embaixo. Vai ser ela vai depender de x linha, né? Então vai ser dx alfa, dx linha mi, dx beta, dx linha mi, de alfabeto, né? Mas lembra o seguinte, que é o um ponto importante. Transformação de coordenadas não muda a situação física. Então, tanto a métrica original Gemini quanto a métrica, a métrica transformada descrevem a mesma situação física, tá? Então, quaisquer duas métricas que são relacionadas por uma transformação de coordenadas descreve a mesma situação física. Então a gente pode pensar aqui numa transformação de coordenadas e a gente mudar a cara dessa métrica. Né? Uma em particular que é interessante e mostra para a gente o quão sutil é a velocidade geral, é essa aqui, olha. Será que é possível? Ó, a, a parte espacial toda ela está aqui. Deixa eu pegar botar em vermelho. Isso aqui, tudo que eu estou é, envolvendo em vermelho é a parte espacial da métrica de Schwarzschild, certo? É o que está associado ao, ao dr, o e o né? E vocês vejam que eu tenho esse elemento sólido, de ângulo sólido aqui, mas eu tenho esse termo aqui que é bem diferente do caso espacial, do caso do espaço plano, né? Eu tenho esse 1 sobre um menos r de s sobre r, né? Então a pergunta que fica é: será que eu posso escrever essa métrica de uma outra maneira? Ou seja, seja uma função e eu coloque a métrica do espaço plano aqui explicitamente, isso aqui é igualzinho à métrica do espaço plano, né? É possível. Pode ser estranho, mas é possível. Está aqui, ó. Se vocês fizerem essa transformação de coordenadas aqui, né? Ou seja, definir uma nova coordenada R tilde, né? Que é dada em termos do, do R por essa relação aqui. Tá? Vocês podem mostrar que a métrica de Schwarzschild, ela. Sai daquela forma padrão lá de cima e ela passa a ser escrita dessa maneira aqui embaixo. Você vê que agora tem uma função que multiplica toda a seção espacial aqui e essa seção espacial está escrita da mesma maneira que a do espaço plano. Tá? Esse sistema de coordenadas é o sistema de coordenadas isotrópico. Essa métrica ainda é a métrica de Schwarzschild. Ela só está escrita num outro sistema de coordenadas. Tá? E ela está com uma cara bem diferente, né? Em particular, o, o lugar onde a gente diria que essa métrica tem problema é quando isso aqui se anula. Ou seja, é quando R tilda agora não é mais R de S, mas é R de S sobre 4. Lembra que lá o problema era quando R era igual a R de S. Aqui é quando R tilda é R de S sobre 4. Né? Então, isso tem duas coisas interessantes. Um é que a métrica pode ser colocada dessa forma, e vocês ve veem que é muito delicado vocês quererem analisar a, as simetrias do problema simplesmente pela maneira com que a métrica está ex, expressa, né? É preciso ferramentas mais poderosas, por exemplo, vetores de Killing, né? Para vocês poderem caracterizar as simetrias do problema, tá? Só olhar para a cara da métrica é complicado você saber quais são as simetrias do problema. Tá bom? Ok. É... E aí eu vou, vou tá bom então vou pausar aqui vamos vamos abrir para perguntas aí que aí depois eu quero até fazer uma pergunta eu fazer uma pergunta para vocês vai lá é... quem é que está na ordem aí eu não sei Daniel Passini. Daniel que está perguntando professor question ah, tá você, você você quer falar Daniel eu eu leio aqui é, ele está perguntando assim, bom, eu vou ler aqui. É, ele bota assim: até então, esta é a única solução plausível da equação de Einstein, senão por que não se fala também sobre as demais soluções desta equação em materiais básicos da realidade geral? Não, existem várias outras soluções da, da realidade geral essa aí é a talvez mais palatável e não plausível a teoria da realidade geral é uma teoria bem delicada assim bem sutil e você é para para encontrar as outras soluções e trabalhar as outras soluções é preciso um ferramental matemático muito pesado então assim você não vai encontrar outras soluções nos materiais básicos porque é bem complicado estudar as outras soluções mas existe inclusive livros de soluções exatas das equações de Einstein e Existem aproximações também, então, é, tem bastante, tem muita solução, é, além da solução de Schwartz, o Kerry e tudo mais. Existem outras soluções também, tá, Daniel? É, se eu espero ter respondido, se não você pede para abrir o microfone aí e falar, tá bom? Agora é o Luiz Demétrio que quer perguntar Pode falar, vai falar. Alô? Oi? Sim? É, a minha pergunta acho que vai até ter um pouco a ver com a pergunta do João, que eu depois, mas, enfim. Quando a gente foi resolver as equações de Einstein para obter a métrica de Schwarzschild, a gente colocou a condição de contorno da métrica cair para Minkowski no infinito. Uhum. Aí, a minha pergunta é a seguinte: essa condição de contorno. Não é maquiana no sentido que o espaço ainda faz sentido longe da matéria. Então, os objetos ainda teriam inércia, mesmo infinitamente distante do, do corpo, que está gerando a métrica de Schwarzschild. Perfeito. E alguém já fez Exatamente. um estudo? Alguém já fez um estudo de trocar essa condição de contorno para a métrica cair a zero no infinito, para não ter inércia no infinito e ficar mais maquiano nesse sentido? Então, é, você está absolutamente certo quando você falou que essa solução não é maquiana porque você quando vai para longe do objeto você ainda tem inércia na verdade se recai na realidade restrita você cai justamente no espaço-tempo absoluto né uhum. é, de fato a realidade geral ela não implementa o princípio de mar na sua totalidade e aqui está um exemplo né então é, essa condição de contorno de você atingir o espaço plano assintoticamente mostra que a realidade geral ainda tem elementos é... é complicado falar o que eu vou falar, mas eu vou falar assim mesmo. <laughs> mas tem algum tipo de elemento absoluto guardado lá dentro escondido, né? O próprio Einstein é... lá no final da vida dele, final da década de 40, início de 50, não lembro exatamente, ele, ele mesmo é fez algum, algumas considerações sobre isso e ele falava exatamente isso que a realidade geral não é completamente machiana, ela não é uma teoria relacional propriamente né está totalmente certo é, agora o, o, o que você quis dizer com a métrica é, como é que você falou decair no infinito foi ou ir a zero no infinito alguma coisa I assim a é, zero né? no infinito porque aí, então, pelo menos na minha cabeça, enfim, significa que o espaço não faz sentido no infinito. Então, mas esse é que é o ponto. É, o que a gente está fazendo é o campo gravitacional e a zero no infinito. Aham. O espaço-tempo, como é que você vai sumir com o espaço-tempo? Como, como é que se define isso? É um problema de definição. Você, é, você só define o, assim, o, o, que, que, o que, que significa sumir com o espaço-tempo. É, Ou, na minha por, cabeça a... seria os Gemini tenderem a zero. Mas aí você está com uma, uma coisa é, singular, você está com um problema. Lá no infinito, na verdade, em vez, você vai estar tá com um, um espaço-tempo que tem problema. É, eu, eu, você não pode ter um, uma métrica que vai a zero. Né? Mas por que isso não, não é muito claro para mim? Isso dá singularidade? Isso. É, é, tem vários problemas, é tudo mal definido. Hum, entendi, entendi. Isso, isso tem a ver que o que eu pensei agora, pensei agora mesmo. Vamos supor uhum. que a métrica um sistema de coordenadas da da zero. A métrica inversa, se ela for diagonal, vai ser necessariamente singular, pensando como se fosse tudo o inverso. Então, é exatamente isso que você, assim, você encaminhou bem a, a questão. Se você tem uma métrica que vai a zero, se o determinante da métrica é zero. É, a você não tem a métrica inversa. Uhum. A métrica tem que ser não degenerada para você... Pensa, por exemplo, suponha que a métrica seja zero, como, você, como a gente está pensando aqui. Né? É isso, isso significa que o produto escalar entre quaisquer dois vetores é zero. Uhum. Significa que as distâncias todas são zero, os, os ângulos são zero, tudo é zero. Você está você tá numa situação que não faz sentido do físico. Né? Entendi, entendi. Mas você tem toda a razão quando você falou da questão maquiana e tudo mais. Tá? Perfeito. Então deixa Nossa, eu... Ficou tudo muito mais claro para mim agora, na verdade. Ah, que bom. Muito é. obrigado, senhor. É. E aí, deixa eu tentar só complementar a resposta pro, do, do Luiz para o João, que é, é um pouquinho diferente, mas tem muito a ver. Né? Ele bota aqui, é, no exemplo, a, sobre o espaço-tempo de Minkowski é. Não aparece naturalmente, que a gente tem que botar como se fosse uma condição de contorno da métrica. De fato, é uma condição de contorno que a gente está pedindo. Né? É, teria como obter? É, teria como obter ele de alguma forma natural das equações de Einstein? Ou seja, que o espaço de Minkowski aparecesse naturalmente das equações de Einstein? Acho que é isso que você quer dizer, né, João? É, sim. As equações de Einstein é uma solução para as equações de Einstein é o espaço plano. É, você, se você não tiver terminir, você em nenhum lugar, se você pega e fala assim, ó, eu não tenho matéria em lugar nenhum, o, o tensor de curvatura C 0 é uma solução para as equações de Einstein, não tem problema nenhum e é o espaço plano. Então, tá, naturalmente o espaço plano como solução das equações de Einstein, né? Então dessa forma aparece naturalmente agora um ponto interessante que, que foi levantado aqui por vocês é que é, a gente teve que botar à mão o espaço plano como uma condição de contorno como foi muito bem levantado aqui pelo João e pelo Luiz né? é, e por que que a gente precisa botar isso à mão as equações de Einstein elas só elas só dizem respeito ao tensor de de Hitch, né? Tá só só desculpa interromper, mas o João quer tá falar. Tá, tá bom. Pode abrir para ele. É, a, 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 só, só terminar aqui, João, aí você, você fala. A, a equação de, de Einstein, né? Aqui no, ela só diz respeito ao tensor de Hit, ao tensor de Hit e ao escalar de Hit, né? Que são os traços do tensor de curvatura. Além disso, tem o tensor de Weyl, né? Que dá a parte sem traço do tensor de curvatura. Esse cara aqui não é fixado pelas equações de Einstein, só o R e o R mini. Então a gente tem que botar condições de contorno para especificar quem é o vaio. A, a métrica de Schwarzschild, você vê, ela tem o HIT zero, escalar e o tensor zero, mas o tensor de curvatura não é zero. E de fato, o tensor de curvatura é idêntico ao tensor de Weyl. Então, a métrica de Schwarzschild é uma solução que só tem o tensor de Weyl. Ele não tem nenhum tensor de Hit, nem, de curva... nem um escalar de Hit. Tá? E isso as equações de Einstein não colocam. Você tem que botar como condição de contorno. Mas, mas fala aí, João, fala aí. Pode ficar à vontade. O professor está me ouvindo? Sim. É, a minha dúvida também estava no seguinte nessa que é a discussão que o Demétrio tava falando, nas, de a teoria ser maquiana ou não, porque para mim, para a teoria ser maquiana, a inércia deve vir da interação com o resto do universo, certo? Uhum. Então, é, deve ter alguma distribuição de matéria que dê o espaço de Minkowski, porque é ele que vai dar a, a inércia dos corpos, certo? Existe essa solução ou não? Só no espaço vazio mesmo? É, então, é uma outra, é a mesma é outra faceta da mesma questão, né? Você tem toda a razão. E de fato, não, não existe. Não existe. Se existisse, aí a gente estaria numa situação mais próxima do princípio de mar, das ideias do Sim. mar. né? E não existe. Você, Para você ter o um espaço plano, você não pode ter matéria. Se você tiver matéria, você vai ter curvatura. Essa que é a ideia da Realidade Geral. A presença de matéria ou energia curva o espaço-tempo. Para não curvar, não pode ter ninguém. Né? Bom, estranho, né? <laughs> Mas tudo bem. É, é. Deixa eu fazer outra pergunta também, que é o seguinte, a gente, você estava comentando que a solução de Minkowski vem do espaço-tempo é, vazio, né? Com R-mini igual a zero. Mas então, qual que é a diferença da gente obter a solução de Minkowski e de Schwarzschild? Porque as duas têm o R-mini igual a zero. É, boa pergunta também, que eu passei rápido aqui, mas é o seguinte... É, peraí, deixa eu aí para o quadro aqui então é, a solução de Chuacho é o seguinte né bom a, então deixa eu botar aqui aqui vai ser um caos né então ela é a solução de espaço plano porque é temini vazio em todos os pontos certo agora a é. solução de Chuacho ela é uma coisa um pouquinho diferente ela é tem uma estrela aqui, então eu tenho T' diferente de zero nessa região aqui. E aqui, o T' igual a zero. Então, a solução de Schwartz que a gente encontrou é só parte da história. A gente encontrou a solução para essa região aqui, ó, que eu não sei como eu vou botar, vou botar aqui. Para essa região aqui, que é de T' igual a zero mais próxima de uma estrela. Então, existe matéria. Mas não exatamente no ponto que a gente está resolvendo a equação. Tá? É, pra, pra ser, pra ser, isso me levanta uma outra questão que eu também deveria ter falado e não falei. Eu falei que a solução das equações de Einstein é encontrar uma métrica, né? um Gemini. Certo? O que eu fiz com vocês para Schwartz é metade da história. E isso tem tudo a ver com a pergunta do João. A gente resolveu. Qual é a métrica nessa região exterior? Falta dizer quem é a métrica nessa região interior do objeto e colar as duas métricas. Eu tenho que ter uma, a métrica tem que ser contínua nessa transição aqui. Então a gente só resolveu parte da solução e tem a ver com essa pergunta dele, né? Falou: assim, "Pô, lá no espaço plano é termini igual a zero. Por que que igual a zero tem curvatura? É porque eu tô é, Subentendendo, né? eu tava, na verdade, estava implícito na minha cabeça, e eu talvez não tenha dito, é que existe um, uma estrela próxima que tem Temini diferente de zero, né? mas ela tem uma certa região, e eu estou tentando resolver as equações de Einstein próxima dessa estrela, mas na região onde TMI é igual a zero. Tá? Fez mais sentido agora, João? Eu não sei. Quer... Quer falar, João, alguma coisa? Desculpa, é que a... por algum motivo o meu zoom aqui caiu. Mas eu agora, a minha... a minha dúvida é o seguinte: onde entra essa informação de que tem uma estrela em determinado ponto dentro da solução? Porque a princípio você pode... eu poderia pensar assim: eu pego essa estrela e faço um deslocamento nas Entendi. coordenadas dela, e eu teria que obter a solução diferente, Entendi. né? Só que ela continua com o TMI zero, né? Fora então, então, ela entra aqui. ó. Ela entra aqui. Essa informação está aqui. Esse rds, ele é o quê? Ele dá a massa do objeto. E está subentendido que o objeto está na origem, em R igual a zero. Porque essa solução é esfericamente simétrica com relação a R igual a zero. Então, é... eu também passei bem rápido, mas a ideia. Deixa eu até melhorar então aqui. A ideia é a seguinte: a gente tem um sistema de coordenadas. Então, eu tenho uma estrela aqui. Eu tenho um sistema de coordenadas na origem da estrela. Tá? Então, isso aqui é a origem do sistema de coordenadas. E por isso ele é esfericamente simétrico com relação à origem do objeto. E a gente está resolvendo a solução T min a zero lá fora. tá Aqui dentro é diferente de zero. Inclusive, esse objeto aqui tem uma massa m que entra lá no RDS melhorou a, a... Ah, acho que eu entendi é na hora que você vai fazer a é, o limite para o caso newtoniano né daí aparece a massa parece que ela está na origem etc né? isso que... exatamente exatamente é aí que vem informação né? acho que entendi. isso quando a gente quando a gente interpreta quem é essa constante aqui exatamente porque se a massa fosse zero a hora que fosse cair no caso newtoniano daria o espaço plano né? exatamente Exatamente, a gente consegue ir para o espaço plano fazendo a massa a zero. Exatamente. Entendi, beleza, professor. Obrigado. Então é, tem perguntas aqui no Q&A, né? É, o, o Hélio está perguntando. É, isso significa que a 3 km de distância do Sol existe um horizonte de eventos R e o R S? Ah, peraí, já vou te responder, Hélio. É, só um segundo. Deixa eu só ver uma coisa aqui que eu tenho que é... tá. É, então nosso tempo está acabando. Faltam uns 10 minutos. Então vamos aproveitar ele aqui. Então deixa eu responder o é, Essa história acho que está tá associada ao RDS, né? Se eu entendi a sua pergunta, o L. Você está perguntando sobre. Eu falei aqui que quando a gente faz R, deixa eu pegar um quando eu faço R igual a R de S, eu tenho uma singularidade que, no fundo, é o horizonte de eventos. Muito bem, como você falou. Né? É, então, na verdade, é 3 quilômetros não não do Sol. É, é 3 quilômetros aqui de dentro, ó, da origem. tá Então, aqui dentro do Sol, se você pegasse 3 quilômetros dentro do Sol, você teria problema. E por que, que você não tem problema? Porque a solução, na verdade, só vale para R maior do que o raio do Sol, que é aqui fora. Então, você nunca chega perto do raio de Schwarzschild, que está lá dentro do Sol. E dentro do Sol, a solução não, não é mais essa que a gente fez. É uma outra solução, que é chamada... Você tem que integrar a equação chamada de tolman oppenheimer volkov Tá? Então é um outro sistema porque lá dentro o termine é diferente de zero, tá? Então você não tem mais a mesma solução, então você não tem esse problema. Quando você tem um buraco negro, quando você tem um buraco negro, aí sim você tem uma singularidade na origem e você tem o seu horizonte de eventos que está a rds da origem, né? E aí, você, a princípio, pode se aproximar o quanto você quiser, inclusive atingir o RDS. E aí surge esses problemas de o que, que acontece quando estou em R igual a R tá? Mas para o Sol, para sistemas astrofísicos, o RDS de estaria muito dentro do objeto e lá dentro já não é mais essa solução, é todo um outro sistema de equações que a gente tem que resolver, então não tem problema nenhum. Tá bom? É... Se eu não respondi, você, por favor, pede o microfone aí e, e pede para eu complementar, tá, Elio? Bom, e o Natan bota mais perguntas sobre as outras aulas aqui, né? É... Então, ele está perguntando o seguinte: olha, o que significa exatamente o tempo ser uma coordenada? Na física pré-relativística, o tempo já não é uma coordenada? Sim, é. É uma, é uma coordenada, uma, é inclusive um parâmetro evolutivo, né? só que ele é absoluto. Né? Ele está dizendo que isso não é tão claro, né? Okay. E a segunda é: você poderia comentar um pouco mais sobre a conexão do princípio de, da invariância e a estrutura das, da, de teorias relacionais? E isso é uma longa história. Então, é, é muito interessante, né? é, Vale a pena dar, dar um dar estudar sobre isso, Natan. É, mas é, eu precisaria de mais tempo, não vai dar para é, conversar dessa vez isso com vocês. Agora, com relação ao tempo ser uma coordenada, é, lembra o seguinte: na realidade restrita, a passagem do tempo depende do observador, né? Então é, isso você já tem, foi, foi aquilo que eu falei lá da descrição né? Você tem, então, por exemplo, a, a linha de mundo de um observador é uma. São quatro números, e o X0 evolui também. Né? Então você tem um tempo, é, a passagem temporal é diferente para cada um dos observadores. E quando você vai para a realidade geral, isso depende não só por causa do movimento do, do, do observador, mas também pela estrutura do espaço-tempo. Né? Então o, o DT de lâmida é, depende de ponto ou seja, a passagem de tempo depende se você está próximo por exemplo de, um, de uma estrela ou não ou se você tiver então o seu relógio próximo da terra ou fora lá no sistema lá no, no espaço, a passagem do tempo é diferente. então a passagem do tempo muda então o tempo é uma coordenada nesse sentido né é, não sei se eu respondi, Natan. Bom, tem mais cinco minutos e eu estou com um problema e eu não sei exatamente como que a gente faz. Pelo seguinte: é, eu não vou conseguir falar tudo que eu quero falar, porque só tem mais uma aula amanhã. Né? E tem dois assuntos, é, na verdade, ficaram três assuntos para a gente conversar. Um. É falar sobre as geodésicas na solução de Schwarzschild. Então, no fundo, é olhar para o movimento dos planetas no sistema solar e, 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 e ver os dois testes, né? que é o avanço do perélio de Mercúrio e o desvio da luz pelo Sol. Isso é uma possibilidade, a gente pode fazer isso da próxima vez. Né? Eu poderia falar com vocês, que eu achei que eu ia adiantar isso hoje. É, falar sobre ondas gravitacionais. Então, a gente vai olhar para o regime de campo fraco das equações de Einstein e estudar ondas gravitacionais, ver as propriedades dela e tudo mais. Ou tentar falar um pouquinho sobre buracos negros, olhar para essa superfície aí, R igual R de S. É, eu não sei o que, que vocês preferem. Se fosse ao vivo, eu pediria para o pessoal levantar a mão. <laughs> Aqui. Eu é, não sei como é que a gente faz essa votação. Priscila, você tem alguma sugestão? De Levantam um... a mão, que vai ser mais fácil. Não, mas é que tem três opções, né? Será que tem alguma maneira de fazer uma votação aqui, rapidinho? Eles podem ir pelo chat. Deixa eu ver aqui no... pelo chat. É... Professor. Oi. É... Eu acho que alguém esqueceu de tirar o, o meu, meu, meu microfone. Resolvi o problema. <laughs> tá bom, obrigado. É... Então, as opções. Uma, ver é, testes do sistema solar, que é... Vou chamar de teste do sistema solar. Deixa eu escrever aqui, então. Vou botar as opções aqui, então. Opção 1 é... Testes, sistema solar. Que no fundo é avanço do período de Mercúrio e o desvio da luz pelo Sol. Dois, é olhar um pouquinho sobre ondas gravitacionais. E três, tentar falar um pouquinho sobre buracos negros. Opa, sem essa cedilha, pelo amor de Deus. Escapuliu. O pessoal já estava tá no número lá. Buracos negros. Tá. Caramba, mas tem que contar. Como é que vai contar isso aí, Priscila? Devagar, gente. Vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 22, 23. Caramba, 24, 25, 26, 27, 28. Professor, você está contando que número? 3 ou 2? 2. Eu vou por 3. Tá. 2 eu contei, 31, mais ou menos. 3. É, É, confere para mim, Priscila, mas eu contei acho que 22 para o 3. 1, um. um, coitado. 1 um. só tem um. Só tem um, né? 1, 2, 3, 4, 5. Contei 5. E teve mais um voto aqui para o 3. É, é, pois é, é foi bom. meio no. É. Bom, um então perdeu, né? Um, me parece que está tá bem fora. Então, vamos fazer o seguinte: eu começo com ondas gravitacionais amanhã, e se der tempo, eu falo um pouquinho de buracos negros também nessa ordem, tá bom? É. O Miguel deu uma ideia de fazer um formulário no Google para votar. É, eu poderia ter feito isso, fazer um Google Docs também, alguma coisa assim, um formulário, né? Pois é, é que eu não estava imaginando que eu fosse ter. Mas tudo bem. Caminhar é... para encerramento, professor. Tá. Então tá bom, pessoal, vamos fazer isso. Eu começo com ondas gravitacionais, eu vou pensar um pouquinho, vejo o que, que eu falo, e depois a gente vai para buracos negros amanhã, tá? Então, acho que vai fechar aqui o tempo. É. E, bom, obrigado aí pela participação, sobretudo pelas perguntas. E tá? a gente se vê amanhã então. E obrigado, Priscila, e, e é, pela, pela, pela ajuda nada, aí. Tá? Até logo, até amanhã.